que choras. Narabando que a suya naragai. E os discípulos, mas Jesus, você não vê a situação dessa mulher? Olha como ela tá indo enterrar, aleluia, o teu único filho. Mas Jesus, ele sabia. Jesus, ele já sabia, ele. Muitas das vezes, aleluia, nós contamos os nossos problemas para tanta gente. Nós contamos os nossos problemas até para pessoas, aleluia, que a gente conhece ali por uns minutos, aleluia, e já cria aquela confiança, a gente já começa a desabafar com aquela pessoa, mas não paramos para desabafar, aleluia, para desabafar com Deus. Não paramos para contar para Deus os nossos problemas. Aleluia. Muitas das vezes Deus quer que nós prostamos diante dele. Muitas das vezes Deus quer que nós colocamos diante dele. Aleluia. Pedir para ele, Jesus, vem cá. Ele prepara uma mesa no seu quarto antes que você estiver sozinho. Ele dá um de doido. Pega a cadeira, coloca uma aqui, coloca outra aqui. E fala, Jesus, vem cá. Sinta que vamos conversar nós dois. Por Deus. Mas tem que ter a fé, né, irmãos? Mas ele na beira da calçada, vindo daquela mulher, e até mesmo um cochichando com o outro lá, ela foi pela primeira vez lá. Lá vai ela pela segunda vez. Porque é assim. Tem muitos pra sentar, pra ficar observando a tua vida. Para observar o que dá certo, o que não dá certo na tua vida. Mas quando Jesus faz o milagre, eu imagino comigo, irmãos, a Bíblia não fala, mas eu imagino comigo. Aquela mulher ali, aleluia, pegou na mão do teu filho, aleluia, e no mesmo lugar que ela passou, aleluia, eu posso imaginar Jesus fazendo com as pessoas, aleluia, que viu ela passar a primeira vez, viu ela passando pela segunda, achando que estava tudo perdido para ela. Jesus, ele espera eles continuar no mesmo lugar. Levanta tua mão direita, levanta. Levanta tua mão direita. Ramandará, baixando, arábia. Porque, aleluia, quando, aleluia, todos olham para você, vendo a tua vida, e está dizendo, ele vai fracassar. Ela vai fracassar. Porque quem escreve a tua história é Deus e não o homem. Quem toma
glória a Deus. Eu convidei um amigo, aleluia, para estar aqui hoje ajudando também. Aleluia, glória a Deus. Um amigo muito querido. Aleluia, vamos receber o servo do Senhor. Glória a Deus, aleluias. Eu sou da amada igreja na rica e gloriosa paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Glória a Deus, aleluia. Vamos fazer oração. Vamos pedir ao Senhor nessa noite que possa somar o teu coração, que possa revelar o profundo e escondido em nome do Senhor Jesus. Amém? Todos começam dando glória, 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 glória a Deus. Eu sou melhor, Deus tremendo, Deus de glória. Aí essa noite, ó Pai, eu te peço, Deus, que o Senhor possa soltar meu coração nessa noite. Aleluia, Jesus. Andaga subiando, mandará. Cadê você? Andaga subindo, cantará, mandará. Rianda, lava subindo, cantará. Quer a vitória? Andaga sai de canto. Quer a vitória? Rianda, lava subindo, cantará. Eu vou te apontar, de calava subindo, canto. Rianda, nossa, me decanta a mandarácia. Ei, decanta a nossa, me decanta a mandarácia. É nas lutas, é na pedrada, é no levante, decanto. Ei, decanta a nossa, me decanta a mandarácia. Eu te sustento. Ei, quantas pedradas, quantas calúnias. Ei, decanta a nossa, me decanta a mandarácia. Muitas vezes o teu coração fere e tu cala. Mas eu vou calar que é melhor. Mas o meu Deus fala, cala sim, filha. Porque eu estou trabalhando teu favor. Abalançar as tuas feridas. E não preocupe, porque a partir de hoje eu vou tratar, hein? A partir de hoje eu vou cuidar de canto, a sua surina e canto leve. Não tema, sabe? Porque eu sou o Deus da tua vida. Ei, de canto a banda e a surianda a banda da Ásia. Recebe a sua vitória aí. Recebe a sua vitória aí. Pessoas, olha, tu vai passar num certo lugar, vai ser permissão, permissão, andar subir de canto, neste lugar, vai estar acontecendo um tiroteio, vai ser permissão.
permissão. Eu vou te mostrar quem sou eu. Porque você não está sabendo que as minhas mãos, ela pode estar estendida, mas também ela pode tirar. Mas por enquanto, minha amada, ela está assim. E eu vou mostrar para essas duas pessoas que eu sou Deus. Duas. Se você não levantar a mão, se o Senhor ver o dia, eu te aponto. Para Deus. Eu sou Deus. Lava sui de cantarebia. Eu sou Deus. Lava sui de cantarebia. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Deus, é uma pessoa que no nosso meio, você foi chamada, você foi escolhida. Ei, decanta, ama galáxia, você deixou a luta, os problemas, as calúnias te atingir, você deixou, ei, tudo te ferir e esqueceu que o dono da bênção, o dono que estava no controle, estava do seu lado. Até falar que Deus não estava contigo, tu falou. E o Senhor fala para você assim: eu estava do teu lado. Eu contemplei tudo. Cadê você? Eu contemplei tudo. Tudo. Tudo, tudo. Cadê você? Nada mais sobre ele. Não, eu contemplei tudo, hein? Alá, ó. Eu contemplei tudo. Eu contemplei tudo. Aleluia, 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 aleluia. Ei, papai. O Senhor fala que vai pegar essas cinco pessoas. Eu vou descer você à casa do amigo. Cinco. Eu vou descer vocês à casa do Bonito. Temos que descer na olaria de Deus. Cadê vocês? Eu vou descer vocês na casa do Bonito. Tá precisando? Tá precisando? Não. Eu vou descer você à casa do Niro. Naravassuíri cantarebia. Cadê? Ninguém quer descer à casa do Niro. Mas eu vou apontar para você saber que ele é Deus. Vai descer à casa do Niro. Naravassuíri cantarebia. Naravassuíri cantarebia. Eu vou descer à casa do Niro. Ei, eu vou te pegar. Ei, Deus manda falar que vai descer você à casa do oleiro. Alabando a palma da laia, sabe? Alabassuriando a lavandácia. Sabe, filho? É muito bom. Ter o descendimento da palavra é muito bom. Ter a interpretação é muito bom. Ter o dom da revelação é muito bom também. Louvar de cala pra subir e cantar. Mas o Senhor não te chama pra brincar aí, não, tá? E muitos olham para você e falam: eu tenho que ficar lá, não, e te chamar você lá, ó. E o Senhor fala que vai te pegar você com um papel, vai te levantar e vai te colocar você ali. Quer um homem, quer não. Recebe essa vitória aí. Lava a sua vida, glória a Deus. Tem glória aí, tem glória aí, tem glória aí. Joga a mão pra cima, tem glória. Lucimara convidou para estar aqui. Aleluia. É.
Se você for embora com essa revelação, eu vou te pegar. O homem até vai entregar a revelação em paz próprio. Eu vou te pegar. Ele fala, e antes de você ir embora, você me pega. Porque na hora que você vier na esquina, eu te pego. Na gacina e canta, na banda lá, sobrecando. Mas o Senhor entregou mais. Você tem os talentos que o Senhor deu. Mas ele fala, você tem 10 talentos. E até agora você não usou nenhum. 10 talentos. Até agora você não usou nenhum. Oh, Jesus, eu já me dou a Maria, Jesus. Daqui a pouco pega esse menino também. Cadê você? 10 talentos. Até agora você não usou nenhum. Nenhum dos talentos que o Senhor te deu. Ah, papai. Ah, só falando tá bom. Essa é a sua vitória, porque grande é o Senhor. Tem glória aí, irmãos. Eu quero falar contigo, olha. Sabe que o Senhor, ele pegou você falando dessa maneira assim: Senhor, a minha vida já não tem mais função. Tanto luta, tanto problema, o que é isso, Senhor? Para que tanta angústia? Para que tanta lágrima? Olha o que o Senhor fala para você: às vezes você fica a dizer, meu Deus, até quando? Assim, as lutas parecem não ter fim, assim não dá pra suportar, e você pensa em desistir, mas Deus está a lhe dizer, não tem. Confia em Deus, porque só Ele tem poder. A sua palavra diz que tudo é possível ao que crer. A tormenta da sua vida vai passar. Esse vento forte não vai lhe derrubar. O inimigo vai tentar lhe fazer parar. Mas Deus não vai deixar. Tome posse da sua vitória. Toma posse da tua vitória. Toma posse da tua vitória. Toma posse da tua vitória. A vitória é tua. A vitória é tua. Luta, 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 luta. Eu já não aguento mais.
vou deixar pra lá. Eu vou cantar só um pedacinho desse louvor pra você. Aleluia. Aconteceu, nada pesquei. Parecia ser apenas um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem força, desanimado. Resolvi alargar tudo e parar. Deus conhece sua estrutura, sabe o que ele está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare, ele está vendo. Correu todas as suas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que ele te entregou e volte para o mar, que é o seu lugar. Quem mandou você largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da sua vergonha. Eu vou te honrar, filho, eu vou te honrar. Ele vai te honrar. Pega sua rede, volta. Volta, porque o Senhor está te chamando. Tem glória aí. No mundo, a gente faz tudo pro diabo, né? Até dá um sambão, a gente samba, não é? Não é? Só que você vai glorificar o Senhor, não precisa sambar, não. Só glorifica. Ah, e se você quiser também, vai lá, estapeia a cara dele, tá bom? Ataca a sua irmã, nega. Eu conto um para o Pai, dois para o Filho e dez para o Espírito Santo. Um novo tempo chegando aí pra você. A Lavra Surya, você pode contar.
Aleluia, Deus, em nome do Senhor. Se eu tenho Deus que me usa, você pode esperar, porque o Senhor vai entregá-lo na sua mão. Você toma posse da vitória. Em nome de Jesus. Abraçaria de caralho. Abraçaria a caralho. O Senhor está repreendendo o espírito suicida na minha cheia. Em duas casas, lá na Suria Andarai. Uma é na família da nossa irmã Maura. Aleluia, receba a vitória. O espírito suicida. Eu vi a corda no pescoço. Santo nome do Senhor. Na vida ali da nossa irmã Marlene, lá na sua casa, eu vi o espírito suicida lutando para descer com a pessoa. Eu vi a corda no pescoço. E o Senhor está dando livramento. O Senhor está indo lá na Suria Andarai. Enquanto vocês guerreiam aqui, o Senhor guerreia lá. Enquanto vocês guerreiam aqui, o Senhor guerreia lá. Receba a vitória em nome de Jesus. Tem cinco pessoas aqui, aleluia. Glória a Deus, santo do Senhor. O Senhor está quebrando maldição na sua vida. Porque tem gente que não gosta de você. A lavra suria na área, que até que é fácil. A lavra suria profetiza mal na sua vida. Glória a Deus, o Senhor está dando a vitória em nome de Jesus. Levanta a mão assim, glória a Deus, santo do Senhor. Aleluia, salvado o nome de Jesus. Glória a Deus. A nossa irmã Camila é uma pessoa. Nossa irmã Patrícia, que é outra pessoa. Receba a vitória. Nossa irmã Simona na porta. Toma posse da vitória. A vitória a Deus. A glória a Deus. A nossa irmã. Nosso irmão vitorando a outra pessoa. Glória a Deus, santo nome de Jesus. Aleluia. Exaltado ao nome do Senhor. Glória a Deus. Nossa irmã Luciana lá atrás. Aleluia. Glória a Deus. Nós temos inimigos ocultos. De nós não, viu? Mas eu não faço nada pra ninguém, eu também não faço não. Amém, glória a Deus, santo nome do Senhor. Mas pelejou contra a minha vida. Amém? O Senhor, aleluia, glória a Deus, eu podia entregar que o Senhor está repreendendo o câncer, a mulher não voltou aqui mais não. Então, o Senhor está repreendendo o câncer na vida daquela irmã que está nos visitando hoje para voltar, viu? Glória a Deus, aleluia, santo do Senhor. O Senhor está dando vitória. Aleluia, o Senhor é bom, irmãos. O Senhor conhece o nosso interior. Aquilo que nós não sabemos, o Senhor sabe. Aleluia, está te dando vitória. Eu nunca te vi. O Senhor está tocando o seu sangue. Anabacia Bocaia. Lablaxuria Andaraia. Você vai sentir até mais. Aleluia. Glória a Deus despertada. Amém? Aleluia, glória a Deus, santo do Senhor. Receba a vitória em nome de Jesus. Glória a Deus, seu nome do Senhor Jesus. Tem duas pessoas que estão com a vida complicada, viu? Aleluia, santo nome do Senhor Jesus. Bom, o Senhor fala, eu complico, eu descomplico, e depois eu explico que eu compliquei. Está sendo só provado. Você está sendo só provada. Sabe, o Senhor vai explicar depois. Aleluia, glória a Deus. Aí quando, aleluia, está complicado, aleluia, nós queremos soltar o pé. É verdade? O Senhor falando, eu descomplico. Eu vou descomplicar a situação. A nave açoriã decaia. Que até que vai. E você vai ver que é a minha mão que fez. É forte, né, irmão? Glória a Deus. É a minha mão que fez. Lá na sua casa, toma a posse da vitória. E eu, pastor, lá na porta. Aleluia, a Deus, a mão do Senhor. Quem quer levar a glória? Quem quer levar a glória? Essa chave aqui, a minha suria decai. O Senhor está dando livramento, amém? Você está trabalhando? Aleluia, o seu trabalho, amém? Glória a Deus. Essa é a vitória em nome de Jesus. Bate mal para Jesus. Nós vamos salvar para Jesus. A suria decai. A suria decai. A suria decai. O casal aqui, aleluia. O Senhor vai dizer: eu tenho muitas bênçãos para vocês. Aleluia, o negócio é difícil, viu? Aleluia, glória a Deus. Santo é o nome do Senhor, assim, ó. É de amarregar. Porque o diabo não gosta de vocês. Mas o Senhor fala assim: eu amo vocês. Vou fazer vocês operarem na minha casa. Querendo Satanás ou não. Quem uniu foi eu. Aleluia, o que eu uno com o
diabo não separa. O homem não separa. Ela vai cair a subir. O homem pode até tentar separar. A banana caia. Mas o Senhor não permite. Aleluia a Deus. O Senhor vai dizer assim: esforça-te e tem bom ânimo. Resistir o diabo e o diabo fugirá de vocês. Essa é a vitória de Jesus. Aleluia a Deus. Aleluia. Todo servo de Deus tem um processo. Você está no processo. Amém? Você está no processo. Você está passando um processo. Mas o Senhor fala assim: aleluia, eu vou te surpreender. Aquele que larga tudo por amor de mim, ele ganha 100 vezes nessa terra e 100 vezes na vida futura. Alablasuriandaraia, o Senhor vai passar, o Senhor conhece o presente e o Senhor já preparou o seu futuro. Então espere no Senhor e confie, mulher. Confia na banaia, porque ainda és menina na bandaracaia subia, e tem muito ainda na baixaia, na bacaia, para aprender, para amassar. Mas eu vou te surpreender em todas as áreas da sua vida. Ela é valente. Nós é por fora, Deus é por dentro. É valente. Ela vai subia. Se chegou até aqui, ela passou porque teve fé, porque és valente, e por isso que eu vou te honrar na face da terra. Essa é a vitória de Deus. Santo nome do Senhor Jesus. Nós vamos agradecer ao Senhor, que o relógio de oração está aqui, amém? Para nós amanhã, amém? Glória a Deus, santo nome do Senhor. Olha o seu nome aí, para você estar orando, amém? Em nome de Jesus. Você que não vem, que está em casa, intercedendo por nós, amém? Para nós estar aí, aleluia, pagando preço pela igreja, irmãos. Pela igreja, aleluia. Nós temos tempos muito difíceis. As igrejas estão passando muitas lutas. Santo nome do Senhor é Deus, aleluia. Para o Senhor vir, aleluia, é Deus. Nos, aleluia, santo do Senhor, consolar. Aleluia, nos dar força, amém? Glória a Deus, santo nome do Senhor, para nós prosseguir em nome de Jesus, amém? Põe a mão na sua cabeça, eu vou orar por você. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, ó Pai da glória, ó Deus soberano e santo, ó Deus amado, eu ministro, ó Pai, eu profetizo a vitória na vida de cada um, Pai da glória, que vem participar deste culto. Deus, que todos venham levar a vitória, venham levar as libertações, as curas. Ah, Pai da glória, Deus santo, todos os vasos que vêm, Pai, para nos honrar. Jesus, continua honrando nossa irmã Islane, que é bênção na minha vida. Pai da glória, Deus soberano, toma ela, Pai amado, honra ela, Pai da glória, na obra, honra ela em todas as áreas, Senhor. Oh, Jesus querido, Deus soberano, vem estar, Pai da glória, confirmando grandes bênçãos sobre a nossa vida. Leva a igreja para casa e honra o primeiro erro dessa campanha, Senhor, em nome de Jesus. Aleluia. Vamos despedir, amém? Se Deus é por nós, se Deus é por nós, se Deus é por nós, ninguém. A paz do Senhor Jesus, e a paz do Senhor Jesus, e a paz do Senhor Jesus. Ide nessa paz, permanecer nessa paz. Essa paz é Jesus. O Senhor vai trazer sua oferta aqui, amém? Em nome de Jesus.